gostaria de chamar a tua atenção para você que já bateu em tantas portas, em busca da felicidade, em busca de realizar os teus sonhos, e ao contrário de você alcançar os teus objetivos, você só teve frustrações. Nós, da Igreja Mundial do Avivamento, estamos vivendo a fé da fogueira dos milagres, a fogueira das realizações. E se você está cansado de teus sonhos não passarem de sonhos, dos teus projetos não passarem de projetos, chegou a tua vez de vencer, meu amigo. Chegou a tua vez de reinar, minha amiga. Este é o momento de você alcançar os teus sonhos. Se o teu sonho é ter o teu próprio negócio, você vai ter. Se o teu sonho é ser um empresário, você será um empresário. Se o teu sonho é ter tua casa própria, você terá tua casa. Se o teu sonho é ter seu casamento reconstituído, você terá teu casamento abençoado. Se o teu sonho é ter uma família abençoada, você terá uma família abençoada. Esta fogueira, meu amigo e minha amiga, é a fogueira das realizações. Talvez essa seja a sua única chance de realizar os teus sonhos. Então você procurará uma igreja mundial do avivamento mais próxima da tua casa para participar da fogueira dos milagres. E uma coisa eu posso te afirmar: não será mais uma campanha na tua vida, não será mais uma vez que você participará de uma reunião dentro de uma igreja. Será a decisão da tua vida, será a glória da tua vida. Você irá conquistar todos os teus sonhos através da fé. Pastor, o que eu preciso para fazer esta mudança na minha vida? Basta você ter uma atitude de fé. Basta você simplesmente ter uma atitude de fé. E com certeza a tua vida ela vai mudar. 2010 não será como os anos passados. A propósito, entra ano e sai ano, e a tua vida ela continua na mesma. Você continua na escassez, você continua no fracasso. Eu não estou te convidando para você ser um crente, não, meu amigo, não, minha amiga. Eu estou te convidando para fazer parte do grupo dos vencedores, ser parte dos campeões através da fé. Através da fé que nós temos no nosso Deus, que é o Todo-Poderoso. Olha, eu posso te garantir, eu posso te afirmar, será algo muito forte que acontecerá na tua vida. As pessoas irão se surpreender, as pessoas irão se espantar com a mudança que acontecerá na tua vida, em nome do Senhor Jesus. Olha, eu já posso ver pelos olhos da fé a tua vida, meu amigo e minha amiga, a tua vida arregalada, uma vida de gozo, de felicidade. Poxa, imagina você poder compartilhar com tua família momentos de felicidade, momentos felizes ao lado da esposa, momentos de prosperidade. Prosperidade é dom de Deus. O nosso próprio Deus nos prometeu uma vida próspera. Ele disse que nós iríamos comer o melhor desta terra, e você irá comer o melhor desta terra, em nome do Senhor Jesus. Vamos fazer uma oração. Prepare o teu coração, meu amigo e minha amiga. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, ó meu Pai, eu quero te pedir, meu Deus, abençoa a vida, meu Pai,
participar, meu Deus, da fogueira dos milagres, a fogueira, meu Deus, das realizações. Que não venha ser, meu Deus, mais uma campanha na vida desta pessoa. Ah, meu Deus, não permita que esta pessoa venha se frustrar. Não, meu Deus, 1000 vezes não. Mas que essa pessoa venha conquistar, meu Pai, através da fé, através da sua atitude, meu Deus. E que o Senhor venha glorificar o teu nome na vida desta pessoa. Ah, meu Deus, derrama, meu Pai, o milagre, derrama das bênçãos, realiza, meu Deus, os sonhos destas pessoas, meu Pai. Meu Deus, eu quero pedir também, meu Pai, que esta pessoa, ao ouvir esta mensagem, que ela venha, meu Deus, nascer dentro dela, meu Pai, nascer dentro de si o desejo de vencer, o desejo, meu Pai, de ser um campeão. Ah, meu Pai, é o que eu te peço. Dá forças, meu Deus, para que essa pessoa possa então, meu Deus, iniciar esta campanha e até o fim, meu Deus, aonde ela verá a tua glória. É que eu te peço, meu Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olha, meu amigo e minha amiga, Deus é contigo. Vá nesta tua fé. Um forte abraço e que Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Vem aqui pra decidir, a minha vida tem que mudar. A inteligência me faz refletir que eu nasci pra conquistar. Eu vou ouvir a voz de Deus, fazer a minha parte, provar a minha fé. Mas uma coisa eu não vou aceitar, que a minha vida continue assim. A revolta no meu peito se acendeu, tuas promessas de vitórias não envelheceram. Meu Deus, eu não saio daqui sem alcançar a resposta do que vim buscar. Não importa como vai acontecer, se o céu vai baixar ou o sol parar, mas de uma coisa eu tenho certeza, minha vitória eu vou alcançar. Deus proverá na vida de quem perseverar, quem usar a fé nesse lugar, o impossível vai acontecer. Deus proverá na vida de quem perseverar, quem usar a fé nesse lugar,